Olá, amigos, sejam bem-vindos ao programa Porta de Angar, que vai todas as quartas-feiras a partir das 15 horas pelo YouTube. Um oferecimento de ONOLED que ilumina o nosso estúdio. Não posso esquecer de falar para dar o joinha, se inscreve no canal, fala com a gente, manda mensagem, pergunta que a gente responde. O nosso amigo e convidado de hoje é o Alexandre Schramm. Falei certo, Ale? Certo, certo. Certíssimo. certíssimo. Que coisa, hum. Difícil de falar, né? É, muita consoante, né? Consoante. é o que, que é, alemão? Alemão. Você é aviador há quanto tempo? Comecei em 1988. Um aviador já velho, é, já, já de profissão. Já tem algum tempinho. O é, que, que te levou a ser piloto? Olha, Becari, assim ao certo, né, dizer assim, ó, um, a partir daqui eu resolvia ser, eu não, eu não, não saberia te dizer, né? É, tem outras, tem um primo meu que é, que também é piloto, né? Eu já, já encontrei pelo mundo outros assim, também com esse mesmo sobrenome que não sei exatamente o grau de parentesco mas também pilotos pilotos no né? Brasil no Brasil ah, né? é. até pilo, piloto e paraglider para né eu encontrei sei. um tempo atrás aí vi numa matéria e estava lá o nome né é, mas exatamente assim um, a partir de quando não sei eu, toda criança tem aquele fascínio por avião né? Um e, sonho, né e eu não era diferente eu tenho uma lembrança de ainda muito pequeno é, tinha um amigo do meu pai que ele trabalhava como piloto então a gente sabia daquilo via um avião né, passando já fazia aquela festa como se fosse ele às vezes podia ser às vezes podia não ser né então tinha aquele encantamento e aquelas coisas que a gente não sabe exatamente explicar né o um avião é... encanta as pessoas né? é encanta até quem quem, quem não segue né e então eu não, é, é um pouco difícil a gente é, explicar assim da onde vem isso aí né Esse prazer né é. o papai mexeu com a aviação não não mexeu com o que seu pai meu pai era agricultor agricultor lavoura agricultor. no Rio Grande do Sul se Rio no Grande falar, do Sul, né? é. E, e os irmãos nenhum também não, nenhum. O meu irmão mais velho seguiu na agricultura ah. e o meu irmão mais novo, fascinado por caminhão. É mesmo? É, eu também sou. Adoro caminhão. Qual o nome do seu irmão mais novo? Juliano. Juliano, bem-vindo. Adoro caminhão. Qualquer é, hora eu vou dar uma volta no seu caminhão aí no sul. É, né? Meu irmão chegou a trabalhar uma época é, fazendo fretes para o Chile. Ah, que enfrentava legal. a cordilheira lá no inverno, passava. Não é fácil, hein? É, passava é dias dura, às hein? vezes lá para conseguir atravessar, né? É uma vida dura. Né? trabalhou um tempo naquilo lá, depois com família também, aí ficou mais quieto, né? Fica em volta difícil. de casa. Né? Onde é que você tirou o brevê? Comecei a voar no Aeroclube de Cachoeira do Sul. Que é fica... onde você nasceu? É, nasci em Cachoeira do Sul, uma cidade do interior do Rio Grande do Sul, próximo, bem na região central. É próximo a Santa Maria, que é uma cidade assim boa, né, uma, uma referência grande, é. a cidade universitária, né. E comecei a voar lá em 88, fazendo inicialmente voos de planador. Né? Ah, mas você teve uma escola muito é, legal, então, porque voo de planador é uma coisa bacana. Né? É muito bom, né. Quando eu comecei, o pessoal me, me falava: assim, "Olha, é interessante começar pelo planador, porque vai dar uma base muito boa". Né? E então eu fiz, eu aproveitava. É, se não me engano eram 15 horas que eu aproveitava para depois no, no, no PP então fiz todo o curso de planador gostei muito, aproveitei bastante né? embora a região não fosse uma região assim muito favorável para voo de planador lá no Rio Grande do Sul é frio, então o inverno é. não, não tem não assim não dá para voar é, né, no inverno? não, não dá para voar, dava mas não é um voo assim que rendia Dificilmente a gente conseguia térmica. fazer voo, é, voo que durasse mais de 40 minutos, era, era raro acontecer isso aí. Né? Sim. Então, às vezes a gente, dependendo do treinamento que fazia naquele voo, chegava no solo quase junto com o rebocador. Né? Eu fiz um único voo de planador e eu não sei como vocês conseguem, que voo planador, achar a térmica. Como é que vocês fazem essa técnica? O, o planador ele é muito sensível né então nós temos a o, um instrumento que, que dá aquela indicação né de, de, de variação ali quando sobe ele indica rápido e, e como ele tem uma envergadura muito grande qualquer coisa a gente nota se é na asa esquerda, se é na asa direita. Então, ah, isso aí ah, já, ah, já nos diz, ó, se levantou a asa esquerda, pode ser só uma turbulência, né? Mas, mas quando a um gente... É, pode ser uma térmica. Então, levantou a asa esquerda porque a térmica está na nossa esquerda, né? Uhum. E, então, à medida que, que, que vai entrando na, na, na térmica, a gente vai tendo a indicação ali de subida. Bom, então, ele, ele não está sendo revocado e está subindo é porque está numa térmica, Está né? numa térmica. Então, é. fica... Fica girando ali, a gente vai procurando, com o tempo a gente vai, Pegando a vai aprendendo, né? Aí tem térmicas que são, <coughs> são maiores, tu consegue fazer com, com, com uma curva assim, de, de inclinação menor, que tem mais aproveitamento, às vezes ela é muito pequena, a curva é mais apertada já, um pouco mais difícil de manter, né? Entendi. Mas é muito interessante o voo do planador, porque ele, ele afina, né? a, mão, a né? mão é pé, pé e mão a sensibilidade de é, noção de distância altura aquele planejamento para pouso um planador é excelente para isso né é, eu, os amigos de asa também ajudam você os urubus eles ajudam ajudam né às porque vezes eles vezes mostram tele, é, eles mostram onde é que está então quando a gente vê o urubu voando atrás dele. O, se a gente não pega nada antes tu vai ir na direção deles dele. porque provavelmente ali vai dar uma tem uma tem a chance né? de voar urubu na ala ou não Deve ter, Mas não? Às vezes eles ficam próximo né? próximo, é. né? É, é um diferente, próximo, né? né? É. é diferente do avião que... O avião, se você dá de frente com o urubu, não dá tempo de desviar às vezes. Mas o planador não, você tá É, o planador vai... Zoom. A velocidade é menor e, é. e, e, e esse não, não faz barulho, né? Então, não assusta tanto assim, né? O, ah, ave é. né? É, o planador é uma coisa de sonho. Do planador, PP, coisa e tal, o que, que você sonhava em ser piloto? Do quê? É... é... Por essa ligação com a atividade agrícola, né, através do meu pai, a minha família toda sempre, por parte de mãe, família também era é, ligada ao campo. Né? O que, que eles produzem? É, naquela região lá se produzia basicamente soja, trigo se plantava muito também arroz naquela também. época. Arroz, meu bisavô mexia com arroz. Na mesma arroz, região. Na mesma região. Só que o arroz ele já já era uma coisa assim bem mais antiga na família o arroz ele ele necessita daquela terra plana né a terra de várzea que tem aquela facilidade para fazer inundação do arroz ah, arroz tem é, é, é tem que ter água ele tem que fica uma lâmina d'água sobre a terra sim, sim. e o arroz fica fica submerso né sai ele sai fora da água mas a base dele fica submersa né uhum. e então é a região é, geralmente próxima a córregos e rios que tem essa característica, né? Ah. Meu bisavô plantava lá. Foi, foi, assim, é, um dos pioneiros né, nisso aí, inclusive importando na época máquinas, tratores, é, geradores da Alemanha, que Nossa. não existia aqui no Brasil, né? Sim. Então, teve. Mas aí depois a família vai mudando, vai um para cada lado, um vai fazendo outra atividade. O um que natural, Meio que se né? encerrou, né? Uhum. Isso era por parte do, do, do meu bisavô, é, por parte de vó, né? E o meu vô também mexia com lavoura, e aí depois a família seguiu nisso. Meu irmão mais velho trabalha com isso até hoje, né? Que legal. Então, quando, quando eu entrei na aviação, é, comecei a voar, já o meu, esse que era na verdade ele é primo e irmão do meu pai ele já voava já voava agrícola né? e então quando comecei a voar já foi focado em Nem. me tornar piloto agrícola nunca se imaginou numa cabine de um avião comercial de um avião a jato por exemplo não nunca, nunca. É engraçado isso nunca né nunca tive essa vontade esse, de voar é... avião a jato Alexandre, Onde é que você começou a, a, a voar o agrícola? O agrícola, eu comecei a voar em, em 96. Tá, a sua formação foi aonde? Foi em Cachoeira do Sul também. Uma escola de aviação? Existe, existe uma empresa lá de aviação agrícola e que passou a, a oferecer esse curso, né, o, o CAVAG. Sei. E, então, já, já fiz lá mesmo. Né? No já Ipanema? Tinha... Nós vávamos em Ipanema, uhum. naquela época. Começa voando em Ipanema ou começa a voando no avião duplo comando? Como é um é avião é? duplo comando, a escola lá tem. Naquela época tinha o 170. Uhum. Então nós fazíamos aquele treinamento inicial, que era aproximadamente 8 horas de voo, naquele avião, que é para fazer aquela adaptação. Do convencional? É, não, não tanto do convencional, é, mas adaptação àquele tipo de voo. Né? Criar aquela padronização de, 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 de balão... Naquela época nós não tínhamos o GPS... o GPS agrícola... Ah, né? Então nosso treinamento era todo assim... É feito baseado na, na, na orientação... Que existia na época... Que era com as bandeiras ainda... Né? Quer dizer... Um, um sujeito ia lá embaixo e... e ficava sinalizando um, um... para nos é. mostrar... Onde era a faixa que teria que passar... Né? Então... Era para a gente fazer aquele treinamento... A altura de voo... Né? É, embora o, o 170 ele, ele permitisse que a gente fizesse as manobras mais rápidas um pouco, a gente fazia as manobras já fazendo aquele treinamento para depois quando estivesse voando com, a, com o Ipanema no caso que, óbvio, que mais é, pesado é né? estaria com carga, então a, a, dependendo da quantidade de carga não dá para fazer uma curva tão fechada, tá bom, tem que é fazer que mais tola, aberta é, conforme vai gastando a carga então vai podendo fechar mais um pouco Inicialmente o treinamento era assim, né, com, com, com o 170, para depois então é, passar para o Ipanema. E aí Sim. começava com o treinamento com, inicialmente sem carga nenhuma, né, mais para fazer aquela adaptação ao avião, porque ele é um avião que tem uma configuração diferente é, do que a gente estava acostumado até então. É Um avião com, a, vamos dizer assim, um, Entendimento com, a, com, com o nariz comprido, né tem, tem o roper antes do motor, então é totalmente ele é, a estrutura dele é diferente. A, a cabine fica posicionada numa posição praticamente central da, da fuselagem. Né? Se, você mas, sentiu assim? Você falo putz, será que eu vou dar conta de voar um avião desse mano? Quando você chegou, porque ele é imponente. É, um é, né? é, é, é diferente. Né? Eu só tinha voado aviões menores até então, né? mas assim não. Foi fácil. Foi fácil, eu acho que foi foi tranquilo, fácil. Só depois que a gente consegue fazer, né? Não é, Aí foi fácil, é fácil. Mas claro que existe, né? É uma certa uma certa apreensão porque a gente tá tá dando um passo, né? Tá, claro. tá partindo para um outro equipamento. Claro. E e a gente, eu mesmo quando eu fiz o, o curso do cavalo eu tinha poucas horas a mais que o limite mínimo. Né? Quantas horas? Exigido 370 horas para poder não, ingressar. Uhum. É, eu na época eu tinha conseguido fechar, se não me engano, 376 horas. Nossa, na, é. na conta na risca, né? É, naquela quando eu iniciei a voar era muito caro, era muito caro as horas de voo. Né? Então eu levei muito tempo para para conseguir fazer, né? Pessoal, já voltamos já com o Alexandre para contar mais histórias para a gente. Valeu! Olá amigos, seja bem-vindo ao Porta de Hangar, o canal da aviação. No Porta de Hangar temos dois programas para você: o Porta de Hangar e o PH Radar. No programa Porta de Hangar trazemos pessoas da aviação para dividir as experiências com você. No PH Radar você encontra notícias e novidades sobre a aviação. Se inscreva no canal Porta de Hangar, dê o seu joinha, converse com a gente, mande o seu recado. Porta de Hangar, o canal da aviação. Estamos de volta com o comandante Alexandre, o homem que voa agrícola. Ele solta defensivo na lavoura, não é isso mesmo, moleque? É, perfeito. Venendo uma ova, é defensivo para poder a lavoura produzir mais, não é isso? Exatamente. Andaram encrencando com vocês aí, né, bicho? O pessoal da mídia falou bobagem. É, a gente vem enfrentando esse problema já há algum tempo é, muito pela falta de conhecimento. É, do, de, de como é o trabalho da aviação agrícola e, e existe também assim uma dose é, boa do, de, de sensacionalismo, né? Então parece que todo mundo quer aparecer fazendo uma coisa boa, uma coisa grande e então aproveitam e fazem criam histórias que não, não são verdade. Não, são idade, não, não. Tem, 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 tem muita história circulando por aí, né? E a gente tem tem feito um trabalho de divulgação, inclusive até palestras em universidades. A gente leva estudantes de, de, de curso de agronomia, outros cursos que têm alguma afinidade com a área também, mostra como é e vai desmistificando isso aí. Né? Uhum. Mas é aquele problema: né? a, a gente vê, inclusive, às vezes, o pessoal anunciando que determinado avião voou. Sobre pessoas, mentira. acampamentos. Mentira. É, isso aí. E, e não tem provas disso, então já há prova que é mentira, né? Uhum. Então tivemos casos aí de, de, de pessoas que passaram mal porque viram um avião voando. Até já teve casos de gente que passou mal com um avião de passeio. Né? Aí isso fizeram uma suposição que era um avião agrícola e começaram a passar mal. É, é, não, é são pessoas que estão tentando tirar algum proveito do, Isso, da situação né? é. mesmo porque hoje é o, o método de aplicação por causa do DGPS é outro né é a, a nossa aplicação hoje ela tem um, um, uma precisão muito grande nós temos bons equipamentos com que nos dão a possibilidade de ajustes né e existem é, regras para para se fazer a aplicação existem distâncias de segurança que já já foi desenvolvido os trabalhos até recentemente, né? Que provam que aquelas distâncias ali são mais que adequadas, né? Quer dizer, a margem de segurança ela é maior até do que se imaginava, né? E então tem como controlar bem isso aí, né? A gente está fazendo esse trabalho e mas ele é bem difícil, né? É Bem difícil porque aquelas pessoas que que querem de alguma forma denegrir a imagem da aviação é, usam um apelo de que estão cuidando da saúde das pessoas, né? E então criam todas essas histórias aí, né? Afinal, claro que a gente a gente trabalha com um produto químico, né? Que a gente faz questão de, de, de frisar que não é veneno, né? Porque o veneno pode ser um medicamento tomado de forma errada, né? Então, é, só para ter uma ideia do quanto as coisas são distorcidas e, e chegam na, na, na mídia, é que se fala muito em milhares de casos de intoxicação, mas não se separa os casos de intoxicação com remédio. Por exemplo, você me disse então que é, existe o, o, o mesmo produto que pode ter na lavoura em baixa quantidade? Pode ter no um remédio? Exatamente, tem remédios que usam é, o, o princípio ativo, é o mesmo, às vezes, com, com uma, do, uma dosagem é, específica naquele Sim. produto ali maior. Do que se fosse aplicado na lavoura. Né? Uhum. Porque a dosagem, claro, que, que, que de um determinado produto na lavoura, em volume, ela é maior, só que ela é aplicada aquela dosagem em um hectare, são 10 mil metros quadrados. Sim, claro. Né? E às vezes a pessoa pega um remédio para fungo de unha, por exemplo, é o mesmo princípio ativo de um produto usado em lavoura e usa no dedão do pé, e dedão que dedão entra rápido, pé. né, muito mais do que qualquer outra coisa. Exatamente. E não, exatamente. outra coisa, você também tem família, né? Você tem filhos, as Sim. pessoas que vão que trabalham lá na, na, na é, A vão. prova. Tem filhos, né? Não é. vai envenenar o próprio filho, eu acho. Não, não. A, a, a prova da, da, da segurança disso é que eu desde mi, é, de 1995, eu trabalho com aviação agrícola. Nunca tive problema de intoxicação, faço exames, né? E eu trabalho diretamente com aquilo ali pessoas que trabalham comigo também fazem um acompanhamento, nunca houve um caso de intoxicação. Todas as intoxicações que, que eventualmente acontecem, é por mau uso. As né? pessoas não usaram o é, um material adequado é. e ou... isso acontece muito no, com o um pequeno produtor que ele não tem o recurso, não tem o equipamento que, que tem no avião, por exemplo que aplica na dosagem correta que não tem a exposição da pessoa ali, porque a gente está dentro do avião, está aplicando lá na lavoura, né? Então, o maior número de, de, de casos acontece com um pequeno produtor, aquele que produz uh, alface, tomate. Ele, ele, ele não, Muitas vezes ele até não tem a informação necessária para trabalhar com aquele tipo de produto. Ele não e procura ele não procura saber. É, não procura saber também. Né? Uhum. E, e o equipamento que ele usa, ele é um equipamento que automaticamente está ele ele tá exposto. Ele anda com uma bombinha aplicando do lado dele. Né? Muitas vezes de chinelo de dedo, de bermuda sem uso de máscara. Então, a exposição, é, se houver, poderá ter problema. Mas dentro da aviação agrícola, é, essa exposição ela é diminuída. Então, Sim. é uma é uma ferramenta assim muito eficiente e nessa questão de segurança é muito melhor que outros equipamentos, porque não há exposição de pessoas, né? Entendi. E tem regras. É, é, para as aplicações, existe é, limites de temperatura, por exemplo, umidade relativa, vento, tudo para garantir uma boa aplicação. É, vento, principalmente? Vento, é, to, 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 todos eles são, são importantes, né? Uhum. Porque se nós tiver é, um vento dentro do limite, mas nós tiver uma temperatura excessiva, a gente corre o risco, então, daquele produto é, sofrer uma evaporação. Então, Aí não é pode trabalhar, né? Aí não vai nem fazer efeito. Não, é, compromete a qualidade e aí sim passa a gerar um, um fator de risco, né? Mesmo porque o cara que aplica com o trator, ele, ele demora mais tempo para aplicar do que com um avião, não é, é isso? Mais tempo naquele, naquele trajeto. É melhor aplicar com a aviação, é isso? Toda a vida, né? Toda vida. vida. Uhum. É, para fazer um comparativo, uma aeronave consegue aplicar num dia mil hectares. Dependendo, claro, varia muito de acordo com o tamanho da, da aeronave. Né? É, essa mesma área, se for feita com pulverizador, mesmo com os pulverizadores maiores, ela vai gastar, ela vai fazer nesse mesmo dia alguma coisa em torno de, 8, de 300 hectares. Nossa, Não isso. muito mais que isso. Né? É e aí tem que trabalhar o dia inteiro. Então trabalha nos horários em que a temperatura tá alta, disposto. a umidade está aí. baixa, o vento está alto. Tanto que foi feito um trabalho de esse trabalho que foi feito para ver esses deslocamentos né, da, da, do produto, é, foi verificado que o avião, trabalhando nas condições ideais e o pulverizador, nas mesmas condições, é, tem, tem um certo deslocamento, e quando passa a trabalhar fora das condições, o deslocamento é verificado no equipamento terrestre, é 125% eh, maior. Maior do que do avião. É, do que do avião, O avião aumenta 28%, e no terrestre aumenta 125%. Nossa, absurdamente, 5% é. a mais. Eu... Então você imagina um pulverizador tendo que trabalhar o dia inteiro. A gente sabe que no verão, horários assim próximo de meio-dia, a temperatura é muito alta. Às vezes a gente vê a evaporação. E se trabalha nesse horário? É, acabam trabalhando, porque senão não conseguem é, cobrir a área, né? No, Você não dá tempo, né? é, então nós temos vários mesmo sabendo que não é efetivo continua continua porque não tem se ele parar ele não consegue cumprir a área aí a, a doença se for um tratamento de doença por exemplo a doença continua avançando né ou seja não adianta nada vai gastar dinheiro à toa é né? aí o, a dosagem do produto já não vai ter o mesmo a mesma eficiência o avião né? vai ser mais barato que o trator resumo da ópera é isso é mais barato o, o avião tem tem a vantagem de fazer rápido faz na na, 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 no, certa. na, é, na, na, na dosagem certa porque nós temos equipamento para garantir essa precisão então trabalha nos horários bons até para a planta poder assimilar aquilo ali é melhor né e, e só na questão do, do amassamento que o equipamento terrestre proporciona na lavoura é da ordem de 2 a três de queda na produtividade né? então só isso aí já paga o avião, já paga o avião. Né? sem falar em outros outros aspectos né que a rapidez que então uma lavoura ela consegue ser atendida no tempo certo né que nem que nem tu tá com um problema de saúde e tu demora para tomar um remédio né? então o teu problema vai se agravando. se agravando às vezes tu vai ter que tomar outro remédio uhum. né? E com a lavoura é mais ou menos a mesma a coisa. Mesma coisa. É, mesma Quem coisa. que cuida? Qual é o órgão que cuida definitivamente de, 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 da aviação agrícola? Bom, nós temos dois órgãos que são regulamentadores. A ANAC, que cuida da, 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 da parte aérea né, da, da operação, e o Ministério da Agricultura. É, que São, são os que, que, que produzem as normas, vamos dizer assim, né? Só que a, a atividade ela é fiscalizada pelo Ministério Público, pelo IBAMA, é, os órgãos ambientais estados, dos estados, do, dos municípios. Uhum. Né? Então, é, vários órgãos têm a possibilidade de fiscalizar a aviação agrícola. Ela é altamente fiscalizada. Né? Então, o operador tem que estar tá em um dia. É, tem que estar tá em dia para as coisas andarem funcionando bem, né? E a aviação agrícola tem um sindicato? Tem um sindicato, né? o é sindicato. Que é a Sindag. A sindag representa, né? As, a maioria das empresas hoje de aviação agrícola fazem parte do sindicato. Né? Do sindicato, muito é. legal. Alguma troca de cueca, quantas trocas de cueca você fez? É. <laughs> Conversando antes, na verdade eu não troquei, né? Eu, eu perdi uma e depois perdi tive um... que arranjar outra, né? É. o que aconteceu com a cueca? <laughs> não, eu, tive, eu tive um, um acidente em... em... No ano de 98, né? foi um acidente bem grave, nós tivemos uma pane. Qual agrícola? Não, foi, foi com um, um Sêneca, Sêneca uhum. 3, enquanto nós fazíamos o transporte de um, uma pessoa que havia se acidentado de carro, fazia o transporte dessa pessoa de, Porto, de Imperatriz, Maranhão, para Brasília. Um bom, um bom trecho, não? É um bom trecho. Então, o voo era para ter saído no início da tarde por questões lá de, de, de é, o médico não liberava, né, o paciente, essa pessoa que tinha se acidentado, tinha fraturado a coluna em alguns lugares. E então o voo foi atrasando, foi atrasando. Eu estava lá em Imperatriz visitando uma empresa, justamente para conhecer o equipamento de GPS que estava recém entrando no, no Brasil. É, no e controle. Eles já usavam lá. Então eu fui lá para conhecer a empresa, né, conhecer o pessoal e conhecer o equipamento. Basicamente você estava passeando. É, estava passeando. Aí surgiu a necessidade desse voo é, em outra empresa, que era um táxi aéreo, e eles não tinham piloto lá para executar esse voo. Então o dono dessa empresa que eu estava visitando, um dos donos, né, que, era, que era um piloto, foi solicitado ele para fazer esse voo trazer essa pessoa para Brasília. Então, o voo acabou saindo à noite, a gente decolou lá de Imperatriz, não, não recordo exatamente a hora, mas foi lá por volta de umas sete e pouco, oito horas da noite. Fizemos um reabastecimento em Porto Nacional, para conseguir chegar em Brasília com tranquilidade, né, de, de combustível. E mais ou menos uns 20 a 25 minutos depois que a gente decolou de Porto Nacional... Aí tivemos uma parada brusca de motor. Um dos mo motores esquerdo da aeronave é, literalmente trancou em voo. Né? É, e travou, então a gente tentou retornar para Porto Nacional, que era a pista mais perto, mas aí o avião carregado com cinco pessoas, né? Nós estávamos o, era o piloto, eu, é, esse rapaz que tinha sido acidentado, um médico que acompanhava. Estava numa, numa maca. Mas o peso da maca, né? eu não sei se o peso mas ele era uma pessoa grande né e estava um médico acompanhando e um irmão dele então é, e os ajudou tanques, bastante os tanques cheios né ai, ai, ai. então a gente sabe que o Cenica não não hum. é um avião para para uma situação dessas né de fato nenhum avião de motor com muito peso não voa há muito tempo né é mas o Cenica parece que ele tem uma razão de descida bem maior né <laughs> E, e a gente tentou chegar em Porto Nacional à noite, né? Mas não não tivemos assim alcance para chegar até a pista. A gente até enxergou a pista, né, Bem próximo a uns coisa assim nos 15, 16 quilômetros. E aí em seguida, então houve a colisão, né? Com, com, com árvores a gente batendo uma região com, com um pouco de cerrado. Você conseguiu enxergar à noite ou não? Não, era uma noite escura, sabe que a gente teve o azar, porque bem próximo dali passar o rio. O Rio, o rio Tocantins ali, né? Puxa, poderia ter um. Então, no rio. É, poderia ter tentado um banco dali, mas, mas era uma noite sem, sem lua. Muito escura mesmo. Não, não, e esse outro piloto era um piloto que tinha muitos anos com garimpo, ele era uma, um cara muito, experiente. muito experiente. Muito experiente, né? Você é, pode falar o nome dele? É, o Carlos Agnes. Né? e infelizmente ele não não teve a sorte que eu tive de conseguir sair do avião né? é... a pessoa que estava sendo transportada acidentada também não saiu e o médico também não saiu eles é, morreram carbonizados no porque quando o avião bateu em árvore nas nas árvores ele já começou a pegar fogo ah, é. né? perdeu a asa não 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 perdeu a asa só é porque ele bateu em árvores e pegou fogo, então assim ó, é, o momento que, que, que deu o fogo eu só enxergava fogo, né? O fogo invadiu a cabine antes do uhum. avião parar. Né? Então, vamos dizer assim que ó, o último ato consciente que eu tive foi de soltar o cinto. Então isso acho que fez toda a diferença que é, já com o fogo eu consegui soltar o cinto e, e acabei caindo fora do avião, né? Acredito que pela porta direita eu não eu não enxergava. Nada além de fogo. O avião estava todo tomado em fogo. Né? Uhum. E, o, e o irmão desse, desse rapaz que nós estávamos transportando, ele também saiu do avião. É, isso foi à noite, então, já por volta assim, de umas 11 horas da noite. E eu posso dizer assim, eu tive a sorte, né, no meio dessa situação toda, de que moradores daquela fazenda onde aconteceu o acidente, eles viram o avião passando. Eles viram quando o avião foi e viram quando o avião voltou e ouviram a explosão porque o avião lá deve fazer um barulho imenso dentro da floresta, né, dentro do mato é não tem barulho de carro em volta é, não tem né então e eles ouviram a explosão e foram seguindo à noite eles não tinham carro nada lá foram a, a pé, pé a pé foram dois rapazes eles foram seguindo a orientação pelo fogo enquanto estava queimando tinha bastante combustível né eu, eu saí fora do avião era um, um terreno um, um pouco acidentado tinha assim um, um pequenos morros né e, e muita pedra então eu rolei um pouco assim para longe do avião e fiquei por ali e eles foram seguindo fogo quando você lembra fogo... de sair do avião rolar para fora do avião sim eu lembro eu fiquei consciente o tempo todo você né? se queimou dentro do avião dentro do avião aí você conseguiu se apagar no chão rolando é o um momento que, a, que terminou de queimar a roupa Apagou o fogo, né? Quando, quando eu parei, já, já não tinha fogo mais em mim, né? Uhum. Queima, queima muito rápido, né? Uhum. Muito rápido. E, então eles foram seguindo. Depois a, a, o fogo apagou no meio do mato. Eu, de vez em quando, eu tentava é, chamar por alguém, né? Então foram seguindo a minha voz. Me encontraram, viram a minha situação ali, mas não tinha como me tirar de lá. Então ficou combinado com eles que. Quando amanhecesse o dia, eles iriam num vizinho que tinha carro para então voltar a me pegar. No outro dia de manhã, quando eles voltaram, amanhecendo o dia, eles encontraram esse, esse outro rapaz no meio do caminho. O que irmão também, do acidentado. É, ele também tinha conseguido sair, mas. E ele não estava longe de mim. Né? Mas eu acho Só que, que. você não É, né? eu não conseguia ver ele quando eu, eu, eu chamava né, por socorro. Ninguém respondia, não sei se ele se ele estava assim, em estado de choque. Acredito que sim, né? Eu, a gente foi foi socorrido, a gente estava próximo do Porto nacional, fomos levados para o hospital de lá para ter aquele primeiro atendimento, né? E tinha sido acionado um avião da FAB já. Então, o meu primeiro voo no Bandeirantes foi dentro de uma máquina, uma máquina, de uma, uma marca. maca, né? <laughs> É, e aí a gente foi deslocado para Anápolis, onde existe um hospital que trata só de queimaduras. Que legal. Deixa eu voltar um pouquinho para trás. Quando o motor parou, nesse momento do avião parou, qual que foi a conversa dentro do avião? No primeiro momento a gente tentou, é, voltar para a pista, né? da partida tentado de alguma forma não até tentou mas o motor não girava não ia. não, não ele, ele ele realmente ele trancou é. não... e o outro motor estava firme nas indicações sim mas a gente sentia que, ele, não. sentia que ele não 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 tava com aquele gás todo né Entendi. É, o motor não era um motor novo então é, com aquele peso também, né? Então até que o sinoca foi valente. Voou um pouco. Ó. É, voou um pouco, né? A gente chegou aí aproximadamente, eu tenho uma lembrança porque a gente via no GPS ali, é, uma leitura de 17 km da, da pista. E aí logo em seguida a gente já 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 bateu, né? Então, eu pediu, pedir. por favor, você, vamos entrar no intervalo comercial rapidinho, a gente já volta já com essa história interessante do comandante Alexandre. Já voltamos. Seja bem-vindo ao Porta de Angar, o canal da aviação. No Porta de Angar temos dois programas para você, o Porta de Angar e o PH Radar. No programa Porta de Angar trazemos pessoas da aviação para dividir as experiências com você. No PH Radar você encontra notícias e novidades sobre a aviação. Se inscreva no canal Porta de Angar, dê o seu joinha, converse com a gente, mande o seu recado. Porta de Angar, o canal da aviação.